Boa sexta-feira a todos, bem-vindos de volta ao Guide Senta Política, onde relatamos os principais eventos de Brasília para você em 60 segundos. Então vamos lá, valendo! Na abertura do mercado na segunda-feira, investidores reagiram à concretização da ameaça do presidente Jair Bolsonaro em relação à demissão do presidente da Petrobras, Roberto Castello Branco. A decisão do presidente Bolsonaro não só afetou os papéis da Petrobras, mas também as outras estatais e o ânimo do mercado como um todo. Logo no próximo dia, na terça-feira, em um aparente aceno ao mercado, o presidente decidiu apresentar ao Congresso uma medida provisória que visa acelerar a privatização da Eletrobras. E na quarta-feira tivemos a apresentação de um projeto de lei que visa privatizar os Correios. Fora a pauta das estatais, também tivemos a continuação das discussões em torno da PEC emergencial no Senado. A previsão original era que o projeto seria levado ao plenário na quinta-feira, porém, senadores resistiram à provisão que eliminaria o piso dos gastos da saúde e da educação. Além disso, os parlamentares discutiram a possibilidade de fatiar a PEC emergencial, tratando da questão do auxílio emergencial separadamente da questão da regulamentação dos gatilhos. Mas ainda não sabemos se essa separação vai de fato ocorrer e o projeto agora deve ser votado na próxima quarta-feira. Foram essas as principais pautas de Brasília de interesse do mercado. Nos vemos na sexta-feira que vem.